Post, mais um vídeo aqui no nosso canal. Se você é novo, se inscreva, já deixa o seu like logo depois do vídeo, você deixa o seu comentário se você gostou ou não, porque pra mim é muito importante saber o que você pensa da gente, né? Então vamos lá, o assunto hoje é o amor acabou, e agora? E agora, como dizia minha mãe, levanta as calças e vai embora. Minha mãe tinha cada ideia, né? Levanta as calças e vai embora. Como se você tivesse de calça baixada. O que eu quero dizer é o seguinte, gente. Se o amor acabou, não fica esmolando, gente. Primeiro, o amor não acaba de um dia pro outro. Ninguém acorda num belo dia e fala assim, ah, não amo mais tal pessoa. Gente, isso não existe. O amor é uma coisa que vai acabando diariamente, aos pouquinhos, se você não toma conta. O amor é uma coisa que tem que ser alimentada. Lembra aquela historinha bonitinha que contava das plantinhas que tem que regar todos os dias? É isso mesmo. Acontece que quando a gente vai se acostumando com a pessoa que a gente deixa de tomar conta dela. A gente deixa de fazer certos carinhos, certos cuidados, a gente para de elogiar, de fazer aquela comidinha que a pessoa gosta, a gente deixa de fazer elogios, de se arrumar para aquela pessoa, vai deixando de escanteio como se tivesse total segurança que aquele sentimento é eterno. Gente, não é. Se você não cuidar, gente, acaba. Então é isso, gente. E tem mais uma coisa. Tem gente que acha que se perder pode conquistar de novo. Gente, a reconquista é mil vezes mais difícil que a conquista. E eu vou explicar por quê. Quando você vai conquistar uma pessoa, você coloca a sua melhor máscara, você coloca o seu melhor perfume, você coloca o seu melhor sorriso, inventa suas melhores histórias, conta o seu melhor lado e vai pra luta, tá certo? A pessoa não te conhece ainda. Quando você vai reconquistar uma pessoa, a sua máscara já caiu, meu bem. A pessoa já te conhece, ela já conhece o teu pior lado, ela já te viu doente, ela já te viu dormindo, já te viu roncando, já te viu soltando pum. Então, gente, é muito mais complicado. Reconquistar é muito mais trabalhoso do que conquistar. Então, se você já conquistou alguém, mantenha este amor, esta chama acesa todos os dias. Assim você não precisa ter esse trabalho da reconquista que muitas vezes não dá certo. E é uma tremenda perda de tempo e dói pra caramba a gente perder um amor. Então fica a minha dica, ame, cuide, assim você não tem esse lance do amor acabou. Se inscreve no nosso canal, comenta o que você achou do meu comentário e deixa aí uma dica do que você quer que eu fale. Eu não sou psicóloga, mas eu sou uma boa palpiteira. Mega beijo, tchau!